Oi, segundo ano, tudo bem? Hoje a tia Bruna veio falar um pouquinho com você sobre a fase adulta na sua página 171 do seu livro de ciências. Vamos lá? Fase adulta. Como você viu na página 163, Juliana e Marcelo, os pais de Eduardo, estão na fase adulta. Geralmente a fase adulta se inicia por volta dos 19 anos de idade, quando ocorre o final da adolescência e vai até o final da vida. Geralmente, na fase adulta, as pessoas desenvolvem diversas atividades, trabalham e têm uma profissão. Na fase adulta, muitas pessoas se casam e planejam a ter filhos. Segundo ano não é uma questão de obrigação casar e ter filhos, é uma opção. Tem pessoas que optam por não ter filhos e também por não se casarem. Isso é uma questão de escolha, certo? Agora, na fase adulta, tem algo que nós não escolhemos, que é ter responsabilidade. Nós devemos ter responsabilidade. A responsabilidade, ela chega nessa fase adulta, porque nós precisamos trabalhar, nós precisamos seguir uma profissão, né? E através do nosso trabalho, nós adquirimos o quê? Uma vida estabilizada financeiramente, né? Então, nessa fase aí, nessa fase adulta, nós adquirimos o conhecimento e também a responsabilidade, certo? Vamos lá na página 172. Idoso. Como você viu na página 163, Joaquim e Amélia, os avós de Eduardo, também estão na fase adulta, mas possuem mais de 60 anos de idade, e todo adulto com mais de 60 anos de idade é chamado de idoso. Na fase adulta, o corpo humano continua mudando e envelhecendo. Uma característica natural de todo ser vivo, não é mesmo? Em geral, nas pessoas idosas é mais fácil observar alguns sinais de envelhecimento, como as rugas, e além disso, é natural os idosos apresentarem movimentos do corpo mais lentos e muitas vezes visão e audição reduzida. Realmente, isso acontece, né? Segundo ano, nós podemos observar que nos idosos isso realmente acontece. A visão fica realmente um pouco mais fragilizada, mais reduzida, a audição, né? A gente também observa pela pele, né? A questão de você olhar que tem um pouco mais de rugas, né? Então é mais fácil nós observarmos quando a pessoa já está naquela fase, né? Do idoso. No entanto, os idosos podem manter uma vida ativa e saudável, ter uma alimentação equilibrada e nutritiva, fazer exames médicos com frequência, praticar atividades físicas regularmente e também ter momentos de lazer. Entre outras atitudes, possibilitam que essa fase da vida adulta seja vivida intensamente e de maneira mais saudável, né? Vamos entender um pouquinho sobre o Estatuto do Idoso aí na página 173? Crianças, adolescentes, adultos e idosos devem ter seus direitos respeitados. O Estatuto do Idoso é um documento composto por leis que garantem vários direitos aos idosos. Vamos conhecer alguns deles: direito ao esporte, direito ao lazer e à diversão, direito à educação, direito ao atendimento prioritário e também direito à gratuidade. Isso mesmo, segundo ano. Esse é o Estatuto do Idoso. Cidadania, né? No dia a dia, academias ao ar livre. Luiz tem 65 anos de idade e adora praticar atividades físicas, principalmente com os amigos e ao ar livre. No bairro em que ele mora, tem uma academia ao ar livre com vários aparelhos e onde é possível realizar diferentes atividades físicas. Assim como outros ambientes que frequentamos, as academias ao ar livre devem ser cuidadas para permitir a outras pessoas que também se exercitem nesses ambientes. Fazer a manutenção desses aparelhos é responsabilidade da prefeitura. No entanto, não danificá-los. Cuidar das academias ao ar livre e de outros ambientes que frequentamos é dever de todos nós, não é mesmo, segundo ano? Tia Bruna, gostaria que você refletisse aí sobre essa questão A, B e C. E na próxima aula, a tia Bruna gostaria de saber a sua opinião sobre essas três perguntinhas aí. Qual é a importância de termos cuidado com os ambientes que frequentamos? Cite um cuidado que devemos ter com os aparelhos das academias ao ar livre.
E então, por último, qual é a importância desse tipo de academia? A tia Bruna gostaria que você refletisse, pensasse um pouquinho e na próxima aula para então dizer para a tia Bruna o que que você pensa aí sobre essas três perguntas, ok? Beijo no seu coração e até a próxima aula.